Oi, gente, tudo bem? Começando mais um vídeo aqui no canal. Hoje é sexta, dia 19, e, gente, vamos fazer uma jantinha gostosa. Quem me acompanha, gente, ó, desde um tempinho vai lembrar que lá em Londres eu fazia muito essa jantinha, gente, que é aquele macarrão cremoso maravilhoso de panela de pressão. Enfim, deixa eu mostrar pra vocês. O Renato já deu uma boa adiantada aqui picando a calabresa, que pra nós é calabresa, né? Mas aqui fala chouriço. Olha, gente, chouriço de vinho. Meu Deus. Enfim, o Renato já picou aqui, ó. Bem picadinho. Aí tem milho, né? Vai milho, vai azeitona. Bom nessa azeitona que ela já é rodelinha. Então, não tem que ficar picando. Creme de leite para deixar o nosso macarrão bem cremoso. Macarrão, molho, que é, né, polpa de tomate. E um queijinho, gente. Ó, o Renato colocou água aqui pra ferver, pra colocar o macarrão. Mas só não faz na panela de pressão porque não tem. Mas o ideal era fazer na panela de pressão, que é bem melhor. Pra vocês terem uma ideia, gente, na panela de pressão, assim que você coloca a água, aí você tem que colocar, né, 600 ml de água, se eu não me engano, 2 molhos de tomate e o macarrão. Coloca na pressão, deixa 3 minutos, gente. Assim que pegar a pressão, 3 minutos já tá cozido. Então a panela de pressão é bom por isso, né, que é rapidinho. Aí depois você coloca calabresa, mussarela, creme de leite. Não, mentira. Depois que ele tá cozido, é o creme de leite. Depois a mussarela, calabresa, milho, azeitona. Fica maravilhoso, gente. Sério, eu amo. Então, na hora que tiver mais ou menos aqui pronto, eu mostro pra vocês que eu ainda tenho que dar uma ajudada no banho das meninas. Gente, olha isso aqui. Olha o tanto de pera. Nossa, tô até desfocado. Olha o tanto de pera, gente. Deixa eu focar primeiro, né? Isso tudo é pera, gente. Que uma amiga nossa ganhou. Ela ganhou muita pera. E dividiu com a gente. Olha isso. A maioria tá bem madura, tá vendo? Tem uma que tá meio ruimzinha. As meninas já estão fazendo o quê? Você começa, elas não é boba nem nada. Essa é minha! Sofia não quis tirar o trem da cara. Mas. Uai, Beatriz, você pôs bunda de frio. Eu lavei o rosto pra não tirar. Não quis nem lavar o rosto, gente, pra poder não tirar o trem. Enfim, gente, ó, deixa eu mostrar pra vocês aqui como que faz os preparativos. Já fritei a calabresa. Filha, peraí. Ó, gente, já fritei, tá bem fritinha. E o macarrão já tá bem cozidinho. Então agora é só pôr os ingredientes que eu falei pra vocês, né? A sequência, só colocar. Ai, gente, ficou tão bom. Sério, eu amo. É um macarrão que eu não me canso de comer, não enjoo. Vocês viram a cremosidade desse macarrão, gente? Olha isso aqui. Olhem esse isso. Esse macarrão é muito bom. Ficou muito bom. Sério, maravilhoso. Eu amo. Faltou só uma cebolinha, gente, que eu amo cebolinha. Cada estado coloca uma coisa, né? Tem gente que gosta de um coentro. Tem gente que gosta de manjericão. Alecrim. Eu coloquei um pouquinho de orégano também. Ó, mara. Gente, bom dia, sabadão. É, gente, tem muita coisa pra fazer aqui em casa. Muita mesmo, se eles minha boca tá suja, acabei de comer. Mas tem muita coisa pra fazer. Enfim, as meninas já acordaram. As meninas não, né? A Jade tá acordada, a Bia. E o Matheus tá aqui em casa, que é o filho do nosso amigo. Vocês já viram aqui em vídeo. E é isso, gente.
Vou dar uma arrumadinha aqui na casa pra poder ficar mais de boa à tarde, né? Porque agora são quase 10 horas, quase 10 da manhã. Vou mostrar pra vocês, gente. Tá bem bagunçado, viu? O chão tá muito bagunçado. Olha essa bagunça. Alô? Alô? Oi. Olha essa bagunça, gente. Tá muito bagunça. Meu Deus. Mas enfim, né? Dá uma arrumadinha nesta casa. Olha isso. Lembra que aqui tava sem nada? Pois é. Olha o banheiro. Socorro, gente. A Sofia ainda tá dormindo. Tem que arrumar quarto. Tem trem pra fazer, viu? Capotada. Tadinha, não vou nem acordar. Vou deixar ela dormir, né? Pra aproveitar. E a sala continua nesse estado, que ontem elas brincou. Gente, a pior parte foi, ó. Ufa. Ai, ai. Tudo limpinho. Ó, dei uma limpadinha ali no micro-ondas também. Enfim. Limpinho, gente. Depois eu guardo essas louças, né? Tudo. Agora falta o quê, gente? O chão, que tá mega sujo. Quando não é uma coisa, gente, é a outra. Enfim, tá muito sujo. Ó. Ontem eu estendi as roupas. E eu tô comprando no mercado. Ah, gente, a Sofia acordou, né, querida? Quer dizer, eu tô comprando na padaria. Acordou, tá jogando o joguinho que ela gosta. E eu coloquei essas roupinhas pra secar, gente, porque o sol tá mara. Gente, agora eu tô aqui esquentando o papá. E a Jadizinha no colo, que tá no milagre. Gente, hoje eu também quero ver se eu faço meu bigodinho, se eu faço a sobrancelha. A unha eu não sei se vai dar pra fazer, porque eu não sei se eu tenho acetona suficiente. Te amo. Narizinho. Ai, meu Deus. Gente, ela é muito amorosa. Ai, eu amo demais. O que é isso? Dá um beijinho. Oh, te amo. Também. Ó, agora tem uma pessoinha aqui fazendo tarefa. Esses dois estão aqui comendo pipoca. Aperta aquele botão. Gente, agora... vamos ver, da outra vez... Sofia, para de me atrapalhar. Ok. Da outra vez, vocês viram que eu não tive alergia, né? Eu só mostrei meu lápis rosa pra eles. Porque tudo que tem aqui em casa é rosa. Quase tudo, né? Porque eu tenho muito brinquedo rosa. Né? E muito mesmo, mas minha cor Sofia, favorita é azul. Vai fazer tarefa. Gente do céu. Eu gosto de falar com o pessoal. Ó, oh, gente, aí eu dou uma leve aquecida assim, mas o que, que eu fiz de diferente que deu certo? Eu fiz assim, ó. Gente, eu acho que eu fiz foi errado. Olha aqui, porque eu sempre usava dois. Acho que eu coisei muito, porque veio tudo pra cá. Ai. Olha isso. Ah, eu fiz errado mesmo. Mas então, vamos lá. Assim, põe. Eu vou pôr. A senhora vai ficar rosa. Aí, gente. Igual a pantera rosa. Tem que fazer assim em direção Vocês ao crescimento. Conhece a pantera rosa? Aquela vez, sossega. Aquela vez eu tinha feito assim, né? Em direção ao crescimento. E fui fazendo assim, ó. A pantera rosa do filme. Do E-Falante. Misericórdia. Misericórdia. Vistrigo. Leite. Fiz, ó, tá até brilhando. E eu também passei o negócio. Viola. Enfim, agora a Jade tá aqui no meu colo. Ui, não sei se vai dar pra me fazer a sobrancelha pra ela no meu colo, não. Mas depois eu mostro pra vocês, mas ó. Não tem segredo, né? Gente, terminei. Fiz a sobrancelha. E tô com a cara toda brilhosa, porque lambuzei de que negocinho, sabe? Vamos ver se não vai dar alergia. Gente, agora já está... de noite. E eu vou ver um filminho com o Renatinho. Não tô nem ouvindo, que tá de fone. Aí eu ponho o desenho aqui pra Jade no Note.
Vamos ver, gente. O filme chama Depois do Universo. Oi, meu amor. Quê? É mais? Vou pegar pra você. Cadê as suas meias? Vai ficar lá no sofá? Ó, gente, esse aqui, ó. Depois do Universo. Vamos ver. Pelo que eu ouvi nos comentários no trailer, parece que é bom. Hello, gente. Hoje é domingo. Ó, gente. Fiz até alguma coisinha na minha cara. Mas, nossa, se eu falar pra vocês que essa maquiagem, nem maquiagem, só passei base e rímel. E na boca cacau, porque minha boca tá ressecada. Gente, eu só passei com um pincel que eu tenho, que eu comprei na Primark, lá na Inglaterra. E primeira vez que eu espalho a base com o pincel, sabe? Eu geralmente dou batidinha. Achei que ficou bem melhor. Mas enfim, a gente já indo no mercado, lá eu gravo um pouquinho pra vocês. Tá um sol maravilhoso, um dia maravilhoso. E é isso, as meninas estão aqui atrás. Dá oi, meninas. Bibi! Olá! Ah, a Jade! Renatinho tá aqui dirigindo. Aqui naquele parque da cidade que eu falei pra vocês. O parque do Pinê. As meninas amam aqui, gente. Ai, é muito gostosinho. Aí, olha que lindo que é. Oi, meu amor. Tá, na hora que a gente saiu de casa tava 10 graus. Que é que você tá brava, Jade? O fio, acho que é o fio. Jade, você tá brava? Sai daqui. A cara dela olhando. Ixi. Papai, não vem. O papai, não vem. A carinha dela de brava. Papai, você tá brava por quê, meu amor? Mãe, bora. Já pra lá, porque aqui... Bora, mãe, bora. Tem banheirinho ali na frente. Muito bom. A gente não foi no mercado ainda, gente. Nós ainda vai. Mas aí, hoje é o dia, né? Se quiser levar a criança no parque, é hoje. Meu cabelo tá bagunçado. É por causa do vento, aí. O meu também tá. Ser mulher é isso. Gente, onde uma vai, as outras vai. Ai, amor, vai lá, amor. Que não dá conta. Aposta, Sofia, cuidado. Ó, o Renato teve que vir com a Jade, que ela tá com medo de vir sozinha. Ai, eu vou empurrar esse pneu pra ficar mais divertido. Vai. Eu vou empurrar esses dois pneus pra ficar divertido. Ai, gente, o Renato, assim, ela vai aprender, consegue, uhum, tá indo do jeito dela. Pelo menos tá indo, né, Jade? Não importa a forma. Já vai descer esse aqui, ó. Quem tem cão, como é que é o ditado? Quem não tem cão, caça com gato, né, Jade? Se não vai de um jeito, vai do outro. Aí, muito bem. A cabeça, viu? A cabeça. Ela bate? Ai, bate. Acabei. Amor, segura que ela vai lá na frente. Será? Lá no que ela foi. A mão. É um, é dois e... Uau! Nossa, entendi, lá na frente. Olha onde papai, que estamos. É eu e ela. Tá, pode vir. Fica segurando. Tá. É a Jade e a Sofia. Que susto. Você achou que foi mais rápido, Sofia? Foi mais rápido que ela. Gente, a Jade foi no túnel. Eu não acredito.
gosta da vermelha, Bia? E você gosta da amarela, só? Um de morango. A Sophie vai pegar. A Sophie pegou, filha. Pega um de frutas vermelhas também. Ai, o de abacaxi também é gostoso, né? É muito! Gente, chegamos em casa. Deixa eu mostrar pra vocês o que a gente comprou. Compramos fiambre, arroz, manteiga, molho de tomate, feijão, molho, azeitona, colgate, papel higiênico, fralda pajade, gelatina, danone, esquenta do danone, creme de leite, maçã, frango, carne, aqui embaixo também mais frango, alho, macarrão, essa bolachinha, essa de animais que as meninas amam, milho, pão de forma, chocolate em pó, bolinho, refrigerante e leite. Foi isso. Acabou que eu nem filmei muito pra vocês lá no mercado. Eu ia filmar alguns precinhos, só que aí a Jade dormiu. Aí eu fiquei com ela no colo. Então, é meio ruim, né? Pegar o celular e ficar... E a bichinha tá pesada, então nem gravei direito pra vocês. Mas é isso, foi muito bom a gente falar no parque. Ficamos lá um pouquinho com as meninas, elas brincaram bastante. Hoje posso dizer que a Jade aproveitou muito, ela amou. E foi isso. Hoje também o dia tá colaborando, né, gente? Como eu falei, hoje tá nublado e fez um solzinho, sabe? Então, ótimo. Agora, domingo passado, eu acho que choveu. Aí não dá, né, pra sair. Ai, foi muito bom. Eu não filmei pra vocês, mas eu peguei aquele frango que a gente comprou e coloquei no forno. Gente, nunca fiz frango assado assim. E, nossa, eu não tinha cebola. Eu amo cebola, pra mim é um tempero muito bom, assim. O que eu fiz? Pus alho, pus um pouquinho de orégano em cima, né? E passei margarina, gente. Isso eu vi numa receita, deu tudo gostoso, né? Aí eu vou mostrar pra vocês. Ele tá ali no forno. Ai, gente, eu amo frango assado assim. Mas, como eu falei, nunca tinha feito, né? Enfim, arroz tem, por isso que eu quis fazer, sabe? Mas agora, gente, já são o quê? Acho que é 3 e pouco agora, já tá tarde já. Mas a gente acordou tarde, fez tudo tarde, então o almoço vai sair tarde. Vai ser um almoço-janta, né? Uma janta. Gente, olha isso. Já tá um cheirinho maravilhoso aqui no meu nariz. Deixa eu dar um zoom pra vocês verem. Ó, tá vendo? Aí eu triturei o alho, né, naquele negocinho. E coloquei em cima e passei a margarina, joguei um pouquinho de orégano e o sal. Vamos ver, gente, se vai ficar bom. Mas eu acho que demora, né, passar. Tá no 180, tá no 180. Mas aí depois eu vou aumentar também. Gente, ficou pronto. Nossa, tanto que ele reduziu. Enfim, achei que ele ficou bem pequenininho, mas tá ótimo pra nós. Esse que vocês estão vendo mais escurinho, gente, é o alho, né? Que obviamente ele ia ficar mais, né, queimadinho. Mas é isso, ó. Soltou, pus um pouquinho de óleo, soltou bastante água. Ó. E... Deixa eu ver. Não, põe a mão, filha, tá quente. Tá bem, mas eu quero ver, mãe. Aí. Parece um frango de osso gigante. Parece, mãe, muito. As asinhas, a coxinha. As asinhas, a coxinha. O rabo, não vou comer o rabo. Gente, agora eu tô aqui no quarto, vou mostrar pra vocês o que que eu... Gente, ontem eu gravei... Eu gravei nada, né, pra vocês. Foi sábado, mas eu fiz muita coisa ontem. Eu fiz... Dobrei toda a roupa. Fiz muita coisa. Aí eu peguei uma caixa de brinquedo que as meninas tinham. Ui, tá friozinho. E botei os casacos, vou mostrar pra vocês. Eu espero que não mofe, né, gente? Não sei. Eu pensei, ah, né? Como é uma caixa fechada, talvez não mofe. Porque exposto, eles ficavam aqui, ó. Aqui e ali. Então, pensei, exposto assim, né? Talvez é pior. Ó, gente, coloquei todos nessa caixa aqui, todos os casacos, tá vendo? Tem da Jade, tem o meu, tem da Sofia, da Beatriz. Aí esse negocinho que abre, mas eu não abro, deixo fechado. Então é isso, vamos ver. Se mofar, eu falo pra vocês que não deu certo, mas eu conferi, né, vi. Não tem nenhum molhado, nem nada, então vamos ver, né? Se vai ser bom. E não é, gente, que esse domingão rendeu, ó. Fiz até as unhas, gente. E eu não ia fazer, lembram?
Eu vi que eu tinha muita acetona, eu confundi, eu não tinha, era muito algodão, mas deu. Como eu já tinha tirado o esmalte esses dias, né? Enfim. Aí fiz esse rosinho aqui, ó. Clichê, que chama. Eu não fui muito fã dele, gente, mas eu gosto de revezar. Ó. Gosto de revezar, tipo, tava com... Que cor que eu tava? Acho que era preto, né? Aí, tipo, gosto de passar o vermelho, depois o rosa, entendeu? Gosto de revezar. Mas, às vezes, eu passo a outra cor que eu tava. Quero comprar mais. Eu tenho só três, esses três, né? Meu Deus, que susto. Achei que minha cedrona tava aberta. A gente acabou que comeu tarde. Não vamos nem jantar. Porque foi, tipo, a nossa janta, né? Dei a fome, belisco com uma coisinha ali. E é isso. E deixa eu falar pra vocês. Sabe o que eu tava fazendo agora? Tô fazendo, na verdade, né? Parei só pra poder gravar. Gente, eu tô vendo os meus vídeos antigos de quando eu comprei o meu iPhone. A partir daí, né? Porque a qualidade dos vídeos era bem ruinzinha. Então, quando eu comprei, nossa, melhorou muito. Eu tava vendo, é tão bom ver. A Jade não tinha quase nada de cabelo. As meninas um pouco menor, né? Nossa. Aí eu falei, como que passa rápido? E engraçado que eu lembro, tipo assim, os vídeos que eu fiz... Eu lembro, às vezes, o que eu tava fazendo. Tem mais de um ano, gente. Mas como, né, eu gravo assim, fica na cabeça. Tipo assim, nossa. Aí eu tô, ai, gente, tá mostrando aqui e tal. Aí eu virava e eu falava assim, quer ver que eu vou mostrar a máquina? Então fica na minha cabeça. Não só vídeo de um ano. Vídeo até de mais tempo, né? Porque eu tenho um canal desde 2018. Então, tipo assim, gente, fica na minha cabeça que não sai. É muito engraçado. Oi, gente. Hoje é outro dia. Eu ia vir aqui só finalizar o vlog. Mas a dona da casa, gente, veio que aí trouxe um negócio que tá cheiroso. Ai, meu Deus, que cheiro. Enfim, gente, eu vou provar. Parece que é um macarrão com canela. Enfim, eu vou virar e vou mostrar pra vocês e vou provar com vocês. Vamos ver se eu vou gostar. Ela falou que chama Aletria. Diz ela que é da família do arroz doce. Arroz doce eu amo. Vamos ver. Olha isso, gente. Vocês já comeram isso? Eu não sei se essa é uma comida normal do Brasil ou se é daqui, né? Não sei. Enfim, mas eu sei que vai gema, vai casca de limão, enfim. Vamos ver se é bom. Gente, quanto tempo que eu não ficava com uma blusinha de alça. Ó, vamos ver. Eu não vou comer daqui, tá, gente? Eu só vou experimentar, porque se eu não gostar, eu já não vou nem comer mais. Gente, parece muito macarrão. Enfim, meu Deus, será que eu vou gostar? Vou fazer assim, ó. Vocês não tá vendo, né? Vou fazer assim. E passar um pouquinho na canela, né? Ó, se for bom, eu ponho mais e como. Caiu. Assim. Não é ruim, mas é muito estranho, porque como é a primeira vez que eu tô comendo macarrão doce, é muito estranho. Mas não é ruim não, sabe? O gostinho da canela, o cremezinho assim, parece um arroz doce, sabe? Mas não é ruim, mas, como eu falei, é estranho porque eu nunca comi macarrão doce. Oi, gente, hoje é outro dia e eu esqueci de finalizar o vídeo. Na verdade, essa semana, gente, eu consegui postar só um vídeo pra vocês, porque foi bem corrido, viu? Enfim, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixe o seu like, se inscreve aqui no canal se não for inscrito. E beijo. Fiquem com Deus. Até a próxima. Tchau!